Em função da chuva, do congestionamento que nós tivemos aqui em São Paulo. Tá? Então, muito obrigado, direção. Gostaria de agradecer a presença de Renato e Matheus, aqui também o nosso padrinho da Unidos do Peruche. Eu vou falar para todo peruchiano, aquele peruchiano que tem gravado no seu coração o nosso símbolo. Em 1956, um grupo de abnegados criou essa escola de samba maravilhosa. Durante esse período, desde a época da Barra Funda, da Avenida São João, até nós chegarmos aqui no Anhembi, aquele pavilhão que vocês estão vendo aqui foi fruto de muito orgulho. Se cada um de vocês olhar para o lado, vocês verão um filho de um peruchiano que fundou essa escola, ou neto desse peruchiano. Mas eu garanto a vocês que eles têm o mesmo orgulho e a mesma emoção que eu estou falando quando nós falamos da nossa Peruche. Por aqui passaram bombas. Foi a primeira escola de samba que trouxe um casal de mestre sala e porta-bandeira para São Paulo. Eu quero agradecer também aqueles que não estão mais aqui. Walter Guarilho, muito obrigado. Pet Vício, muito obrigado. Mestre Lagrila, muito obrigado. Cada peruchiano, quando ouvir falar esses nomes, tem orgulho. Recentemente nós tivemos a perda do nosso mestre Paulo Roberto, mais um herói peruchiano. Se vocês forem em outra escola de samba, vocês verão peruchianos lá também tocando. Mas a casa deles é aqui. E é aqui que se faz samba. E eu digo a vocês que estão em cada ala, em cada destaque, em cada carro alegórico, tenham orgulho desta escola. Porque eu garanto a vocês, podem dizer o que for, nem melhor nem pior, gente, nós somos diferentes. Nós somos diferentes por quê? Porque nós tivemos um indivíduo chamado Porcão na nossa bateria. Nós tivemos o Pé e outros mais que, infelizmente, pela minha emoção, eu não consigo lembrar o nome. Gostaria imensamente de ficar aqui falando pelo menos mais de uma hora o nome de heróis peruchianos. Mas nós temos uma missão daqui para frente: levar a nossa escola para um grupo especial. E é isso que nós vamos fazer. Então, se vocês estão escutando por aí que é essa ou aquela, eu garanto a vocês, é a Peruche mais uma! Faz barulho aí!
Senhor.